Está ouvindo esse barulhinho? É da energia elétrica que é produzida na casa do representante de vendas Gilberto. 2 anos atrás, ele investiu R$70 mil em um sistema de placas que produz energia elétrica por meio da luz do sol, os painéis fotovoltaicos, e também um sistema que aquece a água e abastece os chuveiros da casa. Ele, que antes gastava mais de R$1.000 com energia elétrica, agora produz mais do que consome. O que eu pago na conta de luz é o que é obrigatório que todo mundo paga, que é a utilização da rede e a iluminação pública, né? Ainda tem um banco de energia que todo mês sobra e vai para lá, que se algum dia eu gastar mais do que eu produzo, vai abater também. O engenheiro Matheus criou em 2013 uma empresa que produz sistemas fotovoltaicos e em pouco mais de 5 anos já fez mais de 100 projetos. Segundo ele, o país tem uma geografia que favorece muito a expansão da produção de energia renovável. E com esse financiamento, o número de pequenas usinas domésticas deve aumentar. O potencial do Brasil é muito grande, a insolação, a radiação solar aqui é muito alta. É melhor do que a Alemanha, por exemplo. Então, o potencial do Brasil é muito bom, assim. E esse financiamento, ele vai viabilizar a implantação de vários projetos novos, assim, pessoas que não teriam como aportar esse capital com financiamento. Você consegue até trocar, em vez de pagar o que você economiza na conta, você vai pagar de financiamento. Ficou bastante interessante.